think she love me, cause I got the check on me. Won't spend it then flex on me. Put a curse, a hex on me. Scratch out my name, put the X on me. You should come check on me. Talk dirty and caress on me. Salve minhas negas, tudo bem? Tudo bom? Hoje eu tô aqui pra gravar esse reboco. Gente, sério. Depois daquele vídeo de tentei imitar maquiagem tal, que eu vi que eu posso usar nas maquiagens, eu tava doida pra gravar mais uma pra vocês. Dessa vez eu não vim imitar nenhuma maquiagem, eu vim fazer uma maquiagem minha mesmo, porém, que acontece? Deixa eu falar pra vocês. Me perdi, calma aí. Caguei já, caguei que tava com corretivo branco, meu Deus. Me perdi realzão. Gente, eu esqueci totalmente o que eu ia falar. Vim gravar pra vocês uma maquiagem que é uma maquiagem que eu gosto, um estilo de maquiagem que eu gosto, que é uma maquiagem mais bronze, mais marrom, que é o que eu amo, que eu acho lindo, incrível, sexy, foda, estiloso, elegante. Porém, de uma forma que eu conseguisse usar mais, então eu usei cores que eu não usava há muito tempo, que é preto, usei cílios postiços, passei rebocão na cara. E esse é o vídeo de hoje, entendeu, manas? Eu espero muito que vocês gostem. Se você já gostou da maquiagem aí, porque você já viu na introdução como que ela ficou, não sai daqui sem clicar no gostei, tá bom? Tô usando pra vocês. Você acredita? Gente, tô muito funkeira, meu Deus. Enfim, voltando ao foco do vídeo, tudo bom, meninas? Eu sou blogueirinha de novo. Espero muito que vocês gostem. Se você gostou dessa maquiagem, que eu sei que você já viu na introdução, né? Toda aquela sensualização que nós faz na introdução, clica no gostei pra me ajudar. Não se esqueça de se inscrever no canal também, se você não é inscrito. E ativar as notificações, ativa o sininho pra você receber uma notificação toda vez que a Melzinha aqui postar vídeo novo pra vocês, tá bom? Então, bora pro vídeo. Espero muito que vocês gostem. Pela pele dessa vez. Não sei ainda o que eu vou fazer nesse olhinho hoje, né? Como tá no título do vídeo, a gente tem certeza de uma coisa, que é reboco. Agora, como que vai ser esse reboco? Também não sei. Então eu vou usar esse primer aqui da Ruby Rose. Não me dando espinha, tá ótimo. Nossa, meu dedo também tá uma maravilha. Vou passar a base agora, vou usar essa também da Ruby Rose. E, gente, muito diferentona, vou usar com pincel língua de gato. Não vou usar esponjinha hoje, porque não sei, não quero usar. Sabe qual que é o foda? É que eu tô bronzeada. Tudo bom. Então, assim, não sei como vai aparecer pra vocês. Going to your place like a front gate. Minha testa tá descascando, gente. Já. Então, né? Não sei se vai ficar muito perfeitão aí na testa. Ó, gente, essa base é muito boa. Eu indico pra vocês. Algumas meninas falaram que deu espinha. Eu ainda não percebi muito, porque eu usei poucas vezes. Mas em questão de qualidade, assim, tipo, de cobertura e tal, eu gostei bastante. Se fez mal, assim, pra minha pele, de espinha e tal, eu ainda não percebi. Eu não tava usando maquiagem esses dias, né? Eu só usei, na verdade, essa base no Natal. Deu uma craquelada aqui na testa, né, gente? Mas, como eu falei pra vocês, eu sou muito caiçara, né? Então, tô amarela, gente. Eu tô muito bronzeada, vocês não estão entendendo. Então, tipo, vai dar um puta de um contraste. Porém, o pessoal vai pra praia pra aproveitar. Se não é pra descascar, ter insolação, ter febre, a gente nem vai. Tô achando até enfechar aqui pra ficar menos contrastado. Porque, gente, essa base é nova, essa base é do meu tom. Não tô podendo fazer muita coisa mesmo, porque peguei muito sol. Vou pra sobrancelha, que eu tô com muita agonia de ficar sem o negócio na sobrancelha, sério. Porque eu sempre começo pela sobrancelha. Eu vou usar esse daqui, o Duo, daquela umedecida no pincel. All my homies, they done told me I'm a stoner. That's some jelly-ish, but I don't look like Homer. You just leave this up to me, I can show you my world, we can go through it all. You just leave it up to me, take a trip to the stars, I can show you it all. You just leave it up to me. Bom, acho que agora eu vou começar a mexer no olho.
Aquelas, né? Trabalhar o olho agora, meninas. Eu vou começar, como sempre, com uma sombrinha que eu gosto, assim, de um tom que eu gosto, que é uma sombra mais puxado pra esses tons aqui. Eu acho que vou misturar esses dois aqui do meio, com um pincelzinho de esfumar. Como eu falei, eu não faço ideia do que eu vou fazer no meu olho, porém, eu sei o estilo de maquiagem que eu quero, que é um estilo mais bronze, assim, mais marrom, mais bronze, então eu vou seguir esse meu padrão. Então eu vou passar um pouquinho desse laranja, eu vou concentrar mais no laranja, tá? Do que no marrom, só pra deixar um fundo mesmo. Criei um fundo bem levinho. Agora eu vou usar esse trio aqui da Mary Kay. Vou pegar essa sombra iluminadora do meio. Vou iluminar minha sobrancelha aqui embaixo. Vou pegar um primerzinho de sombra, né? Primer de olho. E vou aplicar aqui na minha pálpebra móvel. Vou aplicar essa sombrinha mais dourada. Bom, agora eu vou pegar essa de cima, que é um pouco mais champanhe, assim, só que ela é um pouco mais pro quente também, pra ornar, né? E ela eu vou concentrar só no centro da minha pálpebra. Eu vou pegar um pouco de rosa também. Vou pegar esse daqui. Um pincelzinho mais de precisão, assim, ó. Alguma coisa vai sair, nós colocamos um cílios postiço e tá tudo certo. Vou aplicar aqui mais no final. E vou subir aqui um pouquinho pro côncavo. Pra dar um destaque maior nos olhos, porque eu tô vendo que essa sombra tá saindo, eu vou pegar esse iluminador da Dylos Pro, que ele é o cor 6, ele é um bronze também. Peguei mais um pouquinho do rosa pra aplicar aqui no meu côncavo. Eu invoquei com esse rosa. Eu acho que vai dar um contrastezinho legal com esse cobre. Gente, eu vou pegar uma sombra preta agora. Faz muito tempo que eu não uso sombra preta. Vou dar uma concentrada aqui nesse finalzinho aqui, ó. Só pra dar uma marcada mais no olho e fazer um degradê, um contraste com esse rosinha e o marrom, tá? Tá saindo, hein, carai. Ó, só com batidinhas pra ir de pouquinho, pra não cagar na maquiagem, porque a gente tá criando, entendeu? A gente tá reproduzindo, nós tá criando. Então, o bom também é isso, né? Que se der merda, ninguém precisa saber que deu merda. Finge que era a sua intenção mesmo. Vou entrando aos pouquinhos e vou começando a trazer pra fora. E pro côncavo. I'm looking for the logo, logo. No, I don't wanna postpone, postpone. Yeah, press, go, pick up the gold. Taking no loss, am I sitting no more, no stress, go. O que eu vou fazer agora? Pensei em fazer um delineado? Pensei. Porém, se eu fizer um delineado, vai cobrir toda a minha sombra, né? Porque vocês sabem que minha pálpebra é pequena. Então eu não vou fazer delineado, vou só colocar os cílios postiço. Voltei depois da treta que vocês sabem que é pra colar os cílios. É porque assim, eu fui passar o vídeo pro computador. Aí, né, negas? Acabei me entretendo e o cílio secou e secou por ele mesmo. Bom, então vamos lá finalizar. Eu vou passar esse corretivo aqui da Ruby Rose também, da linha Naked Skin. Yeah.
Vou passar um pouquinho da base da Vult, que eu uso sempre pra dar uma clareada. Gente, agora o que eu vou fazer? Exatamente. Vou pegar um pouquinho de maisena. Cadê minha esponja? Não tem pó translúcido? A gente improvisa. Ó, vou deixar aqui, dando uma selada. Ah, vou passar um pouquinho aqui também, ó. Sobrou minha esponjinha. Vou fazer o contorno. O que eu tô pensando? Como eu tô muito bronzeada, não sei se vocês vão ver, mas assim, vocês sempre falam que minha pele sempre fica estourada, meu rosto fica branco, mas não é, gente. Eu fico de frente com uma luz branca muito forte e meu rosto naturalmente já é mais claro. Pra vocês verem como a base, tipo, é do meu tom, só que tá mais claro que o meu tom, porque, ó, não sei se vocês vão dar pra ver. Olha aqui a marquinha do meu biquíni com a minha cara, pra vocês verem que tá tudo certinho, tá, gente? Porque eu estou bronzeada. E eu não tenho base pra quando eu estiver bronzeado, então vai a base normal mesmo. Então eu vou pegar aqui esse contorno mais escuro e vou contornar meu rosto nas áreas de sempre. E eu vou dar uma passadinha nele de leve do meu rosto, bem de leve. Só pra dar uma bronzeada também, né, já que ficou meio claro. Só pra dar uma ornadinha a mais. Agora eu vou tirar essa maisena, né, não é nem um pó translúcido, essa maisena. E nós improvisa, né, amores? É assim que tem que ser. Ninguém é rico não, porque pó translúcido é muito caro, mas ele é baratinho. Dá o mesmo efeito. Então vamos lá, vou fazer a parte de baixo do meu olho agora. E eu acho que eu vou passar só um marronzinho. Vou pegar as mesmas coisas que eu usei na minha sobrancelha e vou passar aqui embaixo. Vamos ver o que, que falta. Iluminador. Como que eu esqueci do iluminador, gente? Do fundo do meu coração. Iluminador na minha vida, hoje em dia, é um bagulho que não pode faltar. Eu vou usar esse iluminador, que foi o mesmo que eu usei de sombra, porque ele é um iluminador. Bom, pro batom eu vou passar o restinho que tem do meu batom da vida, que é o Luiza, da Bruna Tavares. Esse batom, gente, foi o batom da minha vida. Eu vou tentar passar dele. Nossa, nem tem mais. Antes que ele seque 100%, eu vou passar um gloss, porque eu tô muito na vibes gloss. Amo. Pra finalizar, o blush, né, amores? Vou passar blush sim, porque é reboco essa maquiagem. E é completa, gente. Completa. Vou misturar esses dois, tá? Eu acho que foi. Acho que foi, amores. Muito feliz. Até de óculos tô me sentindo. Gente, eu quero que vocês me contem do fundo do coração de vocês, manas, o que vocês acharam desse rebocão. Melzona criando reboco. Mentira, gente. Não foi um reboco. É que eu só me ousei aqui pra vocês nesse canal, né, gente? Porque vamos sair um pouquinho da zona de conforto. E eu espero muito que vocês tenham gostado da maquiagem. É, fazia muito tempo que eu não vivia maquiada assim. E, tipo... Então, negas, é isso. Espero muito que vocês tenham curtido essa maquiagem, esse tutorial. Se você gostou, por favor, comenta aqui. Comenta o que você achou de verdade. Tô muito feliz, me achando e tal. Pra vocês verem fotinhos, é só ir lá no meu Instagram, que eu sou @eumelqueiroz, tá bom? Qualquer dúvida, comenta aqui embaixo também. E eu espero muito, muito, muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Um big beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Paz!